galera, beleza? Só que eu vou começar mais um vídeo aqui no canal. Galera, por isso que essa highline aí branca, né? Na carretinha dos eixos. Mais um mod tão querido do Dinho, né? É a arranca bonita, galera. Vocês vão ver. Vamos pro Dinho, galera. Você tá doido. Teto alto, né? Não sei se é teto alto ou teto baixo. Eu acho que é teto alto mesmo. O teto alto tá escrito highline, né? Entendeu? E bora partir. Compartilha, já deixa seu like, se inscreve no canal pra trazer mais mod dele, né? O Sunrise é muito top. Vai ter próprio mais mod do TBS pra trazer, né? Galera, quando eu traz aquele esquema ali, ó. Tá vendo aqui o esquema ali, tem um drive, ó. Eu tenho que ter esquema ali. Esse boy aqui, ah, tá muito longe, galera. É, nos 15 que aí, né? Bora. Vou ver aí. É, galera, greve dos caminhoneiros aí, ó. E vem aqui parado. Top, cara. Topíssimo.
acompanhar para as fotos, né? E eu volto o vídeo. Thank you.
tranquilo, sabe? Se você gostou, o meu nome é Kevin, vai estar no canal do Edinho. Se você inscreve, se inscreve lá, pegar no canal dele. Deixa aquele like mesmo e comenta se gostou do vídeo, se gostou da escrita, tá? Então é isso, pessoal. Espero que tenham gostado do vídeo. Se gostou disso, like, comenta aqui atrás do mod que tá ali, ó. E ó, na câmera do mundo desenho. Né, como é que vem vocês que nem. Então tchau, nós pais. É nóis, tchau.